Estamos aqui em Cuité, no interior do estado da Paraíba. Essa aqui é uma obra fantástica, né? Que é uma barragem de quase 40 milhões de metros cúbicos de água. Veja o tamanho dessa parede, o reservatório que está sendo preparado para recepcionar esse volume de águas. Esse reservatório é uma dádiva para essa região. Com a conclusão dessa barragem, com o período de chuvas que vai ocorrer agora no princípio do ano, nós teremos condição de dar segurança hídrica a toda essa região. Cuité é o município da Paraíba que fica próximo aqui ao Rio Grande do Norte, a menos de 3 quilômetros de distância de onde nós estamos. E a nossa vinda aqui é para reafirmar o nosso compromisso, o compromisso do governo do presidente Bolsonaro com a segurança hídrica do Nordeste do Brasil, com o semiárido nordestino.